Dani Plano, hoje eu considero a melhor empresa do mercado imobiliário, que oferece muitas oportunidades de crescimento para todos os corretores. É o melhor momento profissional que eu já vivi até hoje. Sou muito grato a ela, às pessoas que ali fazem parte do meu dia a dia. A Plano e Plano representa para mim essa oportunidade de realizar sonho de pessoas e realizar meu próprio sonho. Já ganhei 2 carros, realizei sonhos de várias pessoas. Estou muito feliz de estar aqui e pretendo ficar aqui muitos e muitos anos. Estou na Plano desde o comecinho da empresa e ver a Plano tomar essa proporção que ela tomou, chegar nesse tamanho que ela chegou, me faz crer que tudo é possível. O sentimento que eu sinto pela Plano e Plano é um sentimento de gratidão. O que mais assim, me impressiona assim, é a qualidade das pessoas que trabalham dentro da empresa, um pelo outro. Para mim é oportunidade de crescimento, de trabalho em equipe, solidariedade e compromisso. No ano passado a corretora Dini ganhou um apartamento, esse ano o corretor Miro. Nossa, é extremamente gratificante, é como se um filho tivesse ganhando um presente. Acredito que não cai uma folha de uma árvore se não for a vontade de Deus. E hoje eu estou aqui, ganhei meu apartamento, sem palavras, né? E foi o que eu falei na hora que eu peguei a chave. Deus é bom o tempo todo. Acredite no seu sonho, trabalhe. E quando você semeia o seu trabalho, os frutos vêm. Obrigado, Plano e Plano.